Saudações democráticas, estamos ao vivo aqui com Márcio Borges. Eu tinha mutado o microfone do Márcio para passar a vinheta aqui, já estamos todos ok. Ah, então era isso. Quero agradecer a presença do Márcio aqui com a gente, agradecer a Cláudia, querida, por todo o suporte que ela deu para a gente construir essa entrevista aqui. Ô Márcio, eu nunca fiquei numa expectativa tão grande, e olha que eu entrevisto muita gente o tempo todo, para falar com um entrevistado que eu admiro tanto quanto você. Eu quero te receber com todo carinho, dizer que é uma honra para mim conversar contigo, o público aqui vai receber você, já está recebendo com todo carinho, e eu te saúdo, vamos bater um papo, tudo vamos bem? Vamos bater um papo com prazer. Márcio Borges, um dos maiores letristas da música brasileira de todos os tempos. Márcio, eu queria começar falando da pandemia. Como é que você está aí? Você mora num lugar belíssimo aí no interior. Como é que está sendo para você viver esse momento aí tão difícil? Na verdade, é o seguinte, eu me sinto privilegiado num momento tão duro da maioria do povo brasileiro. Eu me sinto privilegiado por estar podendo viver uma vida saudável, quieta, isolada por natureza, por geografia, sem nenhum esforço. Eu já moro num lugar isolado. Aqui o meu vizinho mais próximo está a 200 metros, no mínimo. As casas são muito separadas umas das outras, são pequenos sítios. Então, eu me sinto privilegiado por estar podendo viver aqui nesse momento, depois de ter passado 6 anos... meus últimos anos em Belo Horizonte, meus últimos 6 anos têm sido aqui. E eu só tenho a agradecer muito o destino e a sorte por ter tido a chance de morar numa casa minha mesmo, que eu fiz há 29 anos atrás, que era tipo um retiro de férias e de fim de semana, e que, num determinado momento da minha vida, virou a minha opção, a minha residência, onde eu moro. E, para ter uma ideia, tem de 16 a 17 meses que eu não saio de dentro aqui dessa pequena propriedade, desse pequeno sítio. Não vou nem na vila mais próxima. Então, eu estou levando muito a sério o isolamento físico, estou levando muito a sério o uso de máscara todas as mínimas vezes que eu preciso sair, e também, assim, dando graças ao SUS, que, morando no lugar isolado que eu moro, o SUS já veio 2 vezes aqui na porta me dar a vacina, a Coronavac. Olha! Então, eu já tomei as 2 doses aqui na porta de casa. Então, eu sou um privilegiadíssimo, né? Ainda morando com minhas 3 mulheres queridas, com a minha mulher e minhas 3 filhonas que estão aqui comigo. Quer dizer, eu fico aqui bendito fruto entre as mulheres, me sentindo muito bem. Márcio Borges. Agora, que é bacana, e eu vou voltar nessa questão, quer dizer, você sabe que você é privilegiado nesse momento, mas você sofre junto com o sofrimento do povo brasileiro que está nas ruas, aí nas cidades, passando por uma confusão, né? Que a gente, embora o SUS aí seja bacana, mas a gente tem uma confusão muito grande no Brasil. Não, ontem mesmo, você travou um pouco aqui. Travou? Mas acho que... Será que agora voltou? Travou. A minha internet é aquela da roça, né? Mas ontem mesmo, a minha filha postou uma coisa muito legal, dizendo que, independentemente da gente estar na roça, da gente estar isolado, nós estamos totalmente solidários com o povo brasileiro, nós somos totalmente manifestantes pró-vacina, nós só somos totalmente manifestantes anti-genocídio. E ontem mesmo, as minhas filhas fizeram uma passeata isolada, botaram máscara e andaram pela estrada de terra para baixo e para cima e voltaram. E fizeram questão de filmar e colocar nas redes. É uma forma da gente dizer que está sintonizado com tudo, né? Nós estamos... Eu coloquei a foto aqui, Nós estamos isolados fisicamente, mas nós não estamos isolados afetivamente e muito menos pela cabeça. Estamos completamente ligados à realidade brasileira. Pode saber. Eu quero avisar o público todo aqui, estamos ao vivo pela TVT, pelo Canal do Conde, pelo Prerrogativas, pelo Twitter, pelo Facebook. Nós vamos falar... Ô Márcio, eu bolei uma live passando aí por 8 composições, talvez as mais importantes aí da tua carreira, e para a gente ir comentando aos poucos. Vou colocar aqui os vídeos,
do Milton cantando, do Lô cantando. Agora, eu queria voltar lá atrás, lá no começo do teu livro maravilhoso, Os Sonhos Não Envelhecem, e te perguntar o seguinte, como é que você foi lançado para o mundo da composição, da criação das letras? Porque me falaram, um passarinho azul me contou, que você queria mesmo era fazer cinema. Essa é uma verdade, né? Como todos os jovens da minha geração, a gente era apaixonado com o cinema, né? O cinema era considerado assim a arte por excelência do século XX, o século que eu fui jovem, né? Todo mundo tinha uma ideia para fazer um filme, eu vivia num ambiente de cinéfilos, eu mesmo era programador dos filmes de um cineclube chamado Centro de Estudos Cinematográficos de Minas Gerais, era um estudioso. E então o destino fez com que eu conhecesse o Milton. Antes de conhecer algum financiador para os meus filmes, eu conheci o Bituca. E aí ele também era cinéfilo, e nós começamos a frequentar os filmes, as salas de cinema juntos, até que nos apaixonamos por um determinado filme, e esse filme nos inspirou a começar a fazer nossas composições. E a gente ia compondo as nossas músicas enquanto esperávamos a chance de fazer cinema. O Bituca também era apaixonado com cinema. E, de repente, isso se tornou a nossa atividade principal e atravessamos a vida como parceiros fazendo isso, né? Esse ofício de criar canções. Ô, Márcio, o filme que você fala é o Jules e Jim, né? Com a Jeanne Moreau e que marcou demais aí a vida de vocês e que levou... Só esse filme teve outros filmes que também mexeram com vocês? Não, na verdade, esse filme foi o filme que nos impactou a ponto da gente sair de dentro do cinema e ir para casa compor, começar a compor. Agora, nós não perdemos a veia cinéfila por causa de um filme. A gente continuou assistindo todos os filmes. A gente era apaixonado com a Nouvelle Vague, com o Godard, com o Perrault Le Fou, Acossado, Abu de Souffle, né? O Louis Malle, os filmes americanos também, entende? Os grandes musicais, né? O West Side Story, os filmes do Charles Laughton. Quer dizer, a gente era cinéfilo, apaixonados com a matéria filme, entende? Então a gente assistia de tudo e gostava de tudo: comédia, drama, cinema brasileiro, Glauber Rocha, Nelson Pereira dos Santos, né? Vidas Secas, Deus e o Diabo na Terra do Sol. Quer dizer, era uma paixão imensa e Paixão que imensa. continuo mantendo até hoje, embora o cinema tenha mudado muito, né? O cinema hoje ele virou uma coisa assim muito... Já era comercial naquela época, mas tinha... O mesmo cinema americano, ele conseguia ter autores dentro de uma indústria, né? O cara chegava lá e fazia um filme autoral, José Filoze, em inglês, mas que estava trabalhando em Hollywood. O próprio Hitchcock, quando foi para Hollywood, fazia os filmes autorais dele, né? Aliás, eu Vários vi você numa conseguiram. Depois, foto com o né? Bituca. Arthur Penn, eles conseguiam fazer filmes autorais. Agora, hoje não, é só Robocop, não sei o quê, X-Men, papapá. Quer dizer, é um cinema insuportavelmente chato, né? Ô, Márcio, eu vi uma foto tua que eu vou mostrar aqui daqui a pouco com o Bituca. Com o Bituca, não, acho que com o Lô Borges. Que vocês fizeram. O Lô Borges acabou de lançar um disco com letras tuas, né? A gente vai falar disso Acabou. também. E você tá com a camisa do Hitchcock. Eu vou mostrar daqui a pouco, eu Ah, é mostro esse verdade. álbum de fotos. Ah, é Agora, verdade. ô Márcio, me diz uma coisa. Esse primeiro momento com o Milton, em BH, 63, né? Antes, um pouco Foi. antes da ditadura militar. Fala um pouquinho como é que foi a tua experiência com o regime de exceção e com o golpe militar de 64. Foi. Na verdade, é o seguinte, eu era muito sintonizado com a juventude da minha época, né? E principalmente a juventude estudantil. Como todo mundo muito ativista, né? Todo mundo muito participante, a gente tinha altos sonhos, altos projetos que foram... Alô? Acho que eu caí. Não, você está aqui, está tudo bem. Estou aí?
Então, a gente tinha altos sonhos e projetos, né? Como geração mesmo, né? Uma geração que estava vivendo uma época efervescente no mundo inteiro, né? Estava rolando, os estudantes estavam se levantando em Roma, em Paris, né? Em Ohio, nos Estados Unidos, né? Até na China, né? Então, a gente era um pouco tomado por essa onda juvenil que estava levando o planeta, né? A gente gostava muito disso, eu conversava, filosofava muito com o Bituca a respeito disso. E a gente então queria fazer músicas, né, que não fossem só músicas, ou seja, a gente, claro que a gente queria fazer sucesso, ter um público que gostasse de nós, gostasse das nossas músicas. Mas isso não era a coisa principal. O que a gente queria era participar do momento, entende? Era ajudar a construir uma revolução ali, feita por todas as mentes e corações, entende? E hippie, flower power, mas isso logo vem sendo, esse sonho todo bonitinho, vem sendo derrubado, como disse o John Lennon, o sonho acabou. É Vietnã, né? É napalm, Guerra Fria, ameaça de bomba atômica na cabeça da juventude. Quer dizer, eu cresci nesse ambiente. 21 anos de ditadura, né? Foi nesse ambiente que eu cresci e me tornei homem, saindo de uma meninice totalmente ingênua num bairro periférico de Santa Teresa. Então, Mas, para minha o própria. Márcio, Oi? desculpa, mas naquele momento do golpe, você caiu a ficha imediatamente em vocês? Você sofreu bastante? Como é que foi? Não, caí, não, com certeza. A primeira coisa que eu fiz foi entrar para o movimento estudantil. Quer dizer, entrar para aquela ala dos estudantes que queria participar, que queria protestar, que queria fazer passeata, que queria se organizar como uma frente de oposição à ditadura. Então, eu, de cara, eu me identifiquei com esse bloco de jovens que fazia isso, que a juventude era um pouco dividida também. Tinha aqueles jovens alienados que estavam mais a fim de ir para a hora dançante no Yacht Club, não sei mais o quê, que também era uma diversão legítima, né, para uma cidade tão tacanha, tão minúscula, feito era Belo Horizonte naquela época, entende? A gente pertencia a uma juventude libertária que estava à frente do resto daquela cidade, entende? Que era uma cidade retrógrada, uma cidade conservadora. Então, eu estava do lado que era naturalmente contra isso, que era o lado da juventude mais participante. Acabei conhecendo outros jovens, entende, que estavam levando cada vez mais a fundo e mais a sério o movimento estudantil, estavam começando a se organizar como uma forma de resistência clandestina, etc. Eu tive beirando essa coisa aí também, não entrei um pouco por causa da música que me atraiu mais, segundo porque eu sou um pacifista de natureza, e por aí foi que eu optei ficar sem entrar para clandestinidade de nenhum tipo, Agora, militar ô no dia que Márcio, eu podia, fazendo minhas músicas. perfeitamente. Tem uma história, inclusive, que são músicas, embora nem todo mundo perceba, mas são fortemente políticas também. A gente vai falar disso na sequência aqui, as suas letras, né? Você considera que as suas letras têm esse viés político poderoso? Tem algumas, né? Na verdade, é o seguinte, entende? Eu fiz mais de 300 músicas com mais de 15 parceiros, entende? Então, é difícil eu falar assim, minhas músicas têm teve uma época que eu fazia as músicas deliberadamente de protestantes, no sentido de buscar uma militância, né? Fiz algumas músicas também assim de pura revolta, teve isso, mas isso eu não diria que eu era um compositor que buscava Claro. uma mensagem política, não. Eu gostava de me expressar, porque eu acho que antes de tudo o artista, o poeta, ele tem que sobrevoar tudo, entende? Ele tem que ser o crítico geral da humanidade, entende? Acho que esse é o grande papel do artista e do poeta. Então, naquele momento, a militância me levava a escolher um lado, que era aquele lado que eu escolhi, falei, é desse lado que eu estou. Márcio. Não por acaso, é o lado que eu continuo até hoje.
Perfeitamente. Tem uma história sua que você foi colega da Dilma Rousseff aí nos idos tempos dos anos 60, É, 70? na verdade, é o seguinte, entende? Eu sou super amigo da Dilma, que ela era desse movimento estudantil, ela era dessa juventude que era apaixonada com cinema, ela era frequentadora do Centro de Estudos Cinematográficos, do qual eu era programador, conforme eu já falei. A gente tinha uma amizade, a gente era uma turma. Não éramos eu e Dilma e não sei o quê, não, era uma turma, 15, 20 jovens, entende? E a Dilma era uma dessas jovens que eram da nossa turma. Com ela eu criei uma amizade especial, porque eu era muito amigo da Marisa, e a Marisa era assim, alma gêmea da Dilma, as duas coladas uma com a outra. E eu tive um acidente uma vez, eu tive que me recuperar de cama. Eu fiquei mais ou menos uns 6 meses acamado mesmo, sabe, com todos os cuidados. E a Dilma, mas a Marisa me visitavam direto lá em casa. Então, com ela, eu tomei uma amizade especial por causa desse carinho dela e da Dilma, que eram minhas colegas de escola, mas que ela me visitavam pelo fato de eu estar doente. Então, com elas, eu criei Então, uma amizade especial. Então, eu sou super amigo dela até hoje também. a gente pode dizer que a Dilma também é do clube da esquina, né? Ela Olha, não participa também. sei. Ela nunca reivindicou isso, não. Se ela reivindicar um dia, ela vai ser a presidenta de honra. Presidenta Vai do ser a clube da presidenta de honra. esquina. Mas, na verdade, uma coisa eu te conto. Ela foi a primeira ouvinte da composição minha, do Milton, chamada Vera Cruz. Ela me lembrou disso. Ela falou: Marcinho, eu fui a primeira ouvinte de Vera Cruz. E aí cantarolou para mim: Hoje foi que a perdi, mas onde já nem sei. Me levo para o mar. Então ela me lembrou. Falou: vocês foram. Um dia nós fomos, eu, você e Bituca, visitar o Dixon, que era um amigo nosso, na biblioteca no Parque Municipal. E aí, antes da gente entrar na biblioteca, vocês sentaram e cantaram essa música para mim. Falou: opa, que memória bacana. Então é isso, E né, eu cara? As tô amizades arrepiado aqui. praticamente de infância, né? Não vai esquecer, né? Que A história gente era muito fantástica. pequenininho. A Dilma, na verdade, nessa época, ela tinha tipo 16 anos de idade, eu tinha 18, cara, ela tinha 16. Quer dizer, moleque mesmo. Que história fantástica. Gente, olha, tem surpresa, viu, Márcio? Se prepara, porque tem surpresa para você aqui hoje, viu? Oba! Tem música que nós vamos rodar aqui, tem fotos, tem o álbum de fotos. E antes de entrar no circuito das canções, eu queria fazer uma última pergunta no, na, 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 no contexto mais político. Márcio, vendo o Brasil hoje, tudo que aconteceu desde o golpe lá de 2016, essa coisa que foi piorando, piorando cada vez mais, ontem nós tivemos manifestações no Brasil todo, e eu até me lembrei do vento de maio, que nós estamos em maio, é o vento de maio da democracia que está chegando aí. Como é que você É está? o Como vento é que mais você democracia. sentiu? Como é que você sentiu esse mergulho no precipício do nosso país, e como é que você está na expectativa de sair desse lugar? Olha, essa é uma pergunta difícil de responder assim, sabe, irresponsavelmente, ou responder só naquilo que me move nesse momento, que é uma grande revolta, uma grande frustração, um grande cansaço quando eu vejo que eu passei a minha vida inteira, passei a minha juventude lutando pelas causas sociais, lutando para ver as pessoas alegres e alimentadas, lutando para ver todo mundo na escola formado, para não ter ninguém melhor do que o outro. E durante algum período eu cheguei a ver isso com muita esperança, que foi o período do PT. Depois a mídia começou, né, a demonizar com o PT toda a classe política. Então, aquilo que era a manifestação mais legítima do povo dentro de uma democracia, que é o debate político, a diferença, a divergência de linhas políticas, de ideologias, de pensamentos, de repente, isso que era a grande riqueza da democracia ficou uma coisa amaldiçoada. O político virou aquele esgoto correndo dinheiro e lama. Quer dizer, a imagem que foi projetada artificialmente na cabeça do povo brasileiro, isso tudo foi fazendo uma cama para chegar uns energúmenos de extrema direita e acabarem com o Brasil como eles estão fazendo. Quer dizer, eu tenho 75 anos de idade,
Eu não vou. Eu fui na porta para fazer a passeata, ver a passeata das minhas filhas, e foi o máximo que eu fiz. Quer dizer, eu estou cansado. Eu estou cansado. Eu só tenho uma esperança que o povo também se canse como eu. Agora, como eles são jovens ainda, eles que vão para a rua e batalhem pelo próprio bem-estar deles próprios, entende? Porque foi o que eu fiz a minha vida inteira e não deu em nada. Quer dizer, deu nas músicas que eu consegui eternizar, né? Porque elas caíram assim num lugar bem afetivo do povo brasileiro, principalmente porque elas falavam de verdades, verdades do coração. Mesmo quando estavam falando de amor, estavam falando um amor legítimo, um amor não explorador, um amor não sexista, um amor não machista. Nas músicas, todas falaram de amor, sempre foi assim, um amor da igualdade. E vamos em frente. Agora, você disse que não deu resultado, quer dizer, a cultura brasileira e, sobretudo, o Clube da Esquina, semearam um país belíssimo que aflorou há pouco tempo atrás, aí, há 2 décadas atrás. O Brasil, com todas as desigualdades, era um país forte, não é? É verdade. Não é? A gente, eu acho que o resultado, né, da cultura brasileira, que é muito forte, veio em forma de um momento muito auspicioso para todos nós, que infelizmente foi interrompido, né, Márcio? Que infelizmente foi interrompido. É, na verdade, entende? Eu não sou um cara. É, eu falei isso, pode ter um cunho assim, meio melancólico, mas eu absolutamente não sou um cara pessimista, sabe? Eu sou um cara que procura ter esperança, porque a esperança hoje, ela é até um ato revolucionário mesmo, né? A gente ter esperança já é o contrário do que eles querem. Eles, sabe? É, parece que existem umas forças aí muito maléficas querendo vencer pelo medo, né? Pela imposição da violência e do medo. Fala assim, já que eu não tenho popularidade, eu tenho força, eu tenho cacetete longo, mas essa política do big stick, né, que é implantada lá pelo Tio Sam, nunca deu certo, cara. Sempre colocou o mundo em convulsão e nunca estabilizou. E tá sempre, essas convulsões todas são sempre em busca da paz, em busca da harmonia, em busca do amor pela pátria acima de tudo. Quer dizer, um bando de hipócritas, né? Eu não aguento mais, sinceramente. Eu prefiro ficar aqui na minha roça, só não fico alienado porque eu fico aqui vendo CPI e torcendo para os mocinhos. É isso aí, Márcio Borges. Vamos ouvir uma canção do Márcio e não é qualquer canção, na voz do Milton. Vou colocar aqui para a gente ouvir juntos um trechinho e depois o Márcio vai contar um pouco dessa canção. Preparem-se, porque vai ser um momento muito bonito aqui. Vamos lá, deixa eu compartilhar o vídeo para a gente ouvir. Noite chegou outra vez. De novo na esquina, os homens estão, todos se acham mortais. Dividem a noite e a lua, até a solidão. Nesse clube a gente sozinho se vê. Pela última vez, à espera do dia, naquela calçada, fugindo de outro lugar. Perto da noite estou, o rumo encontro nas pedras, encontro de vez. Um grande país eu espero, espero do fundo da noite chegar. Mas agora eu quero tomar suas mãos. Vou buscá-la onde for, vem até a esquina. Você não conhece o futuro que tenho nas mãos. Eu vou voltar aqui um pouquinho, a gente vai continuar vendo as imagens do Milton cantando, Clube da Esquina, número 1, composição do Márcio. É sua parceria com o Lô, essa canção, né, Márcio? Essa canção é uma parceria com o Lô.
É, o Lô e o Milton fizeram melodia, a música, né, a harmonia. E aí eu sentei do lado deles e ao vivo fiz a letra. Essa é uma Foi das ao primeiras que você fez, com o clube? vivo. Não, é com o Lô, sim. Não, não Com é nem a o Lô? primeira que eu já tinha feito antes do Lunar, né? Mas é, eu já tinha feito com o Milton umas 15 a 16 canções antes de fazer essa com ele e o Lô. A gente já Tudo isso tinha um com trabalho desenvolvido. Claro, a gente o já Lô era tinha isso, um muito trabalho. menino, né? Não, a música Clube da Esquina seguiu depois de algumas canções antológicas, entende? Que são pré-Clube da Esquina, né? Irmão de Fé, Hoje é Dia de Eu Rei, Sentinela, Outubro, Rio Vermelho. Né? Essas músicas são todas pré-Clube da Esquina. As músicas do Clube da Esquina começam com essa aí. Com essa aí. É, você acha que tem uma A gente mudança? obra. Agora, ô Márcio, Oi. você disse que já compunha muito com o Milton Nascimento antes do Lô, porque o Lô era muito menino, né? Teu irmão caçula, o Lô Borges, não é? Acho que tem um mais Não, novo, ele não, não. Peraí, ele não é o meu irmão caçula. O meu irmão caçula é o Nico, é o Mauro. Entende? O Lô é meu irmão do meio. Nós somos né? Do meio. 11. Com o Bituca, que é o Milton Nascimento, 12. Mas o Lô é o do meio. Marilton, Márcio, Sandra, Sônia, Sheila, Lô, que é o sexto. E aí vem mais cinco para trás. Solange, Sueli, Marcelo e Mauro. Tem cinco acima do Lô e cinco abaixo do Lô. Ele é o O do Lô do meio. meio. Mas é que eu na verdade, o que Mas a eu quis verdade é o dizer. seguinte: ele tinha 12 anos de idade quando eu comecei a compor com o Milton. Ele era um menino, ele estava brincando de patinete, jogando bolinha de gude, ele estava noutra vibe, entende? Quando eu comecei a compor com o Milton. Só que eu fiquei, para você ter uma ideia, já tinha tantos anos que eu estava compondo com o Milton que deu tempo do Lô virar adolescente e compor também, entende? Você se sente assim, meio pai do Lô, né? O Lô, ele ficava muito próximo de você. A gente vai falar Muito. do seu Salomão, da Dona Maricota, tudo, mas a conexão que você tem com o Lô Borges foi muito forte, né? Foi. Eu tenho uma história que minha mãe que me contava essa história, eu nem lembrava muito dela. Não, mamãe, enquanto estava viva, contava essa história. Diz mamãe que eu cheguei assim, quando tinha 6 anos de idade, o Lô recém-nascido. Eu cheguei para a mamãe e falei assim: mamãe, me dá o Lô para mim, me dá esse para mim. Você já tem muitos, quer dizer, ela já tinha cinco, né? Você já tem muitos, me dá esse para mim. Aí ela sabiamente me deu. Eu falei: então toma, aquele é seu. Aí eu E levava foi. ele para o sol. Aí ele virou meu predileto porque a mamãe me deu ele. Como Aí eu levei o Lô ele para o começou a tocar com que idade? com uns 10 anos de idade, mais ou menos, 11, 12, por aí. Quando a música começou a surgir lá dentro de casa, ele embarcou nessa direto. E a música surgiu, assim, eu diria, no quarto dos homens. A música já tinha rolado. Marilton já era música há muito tempo, eu acompanhava o Marilton nas andanças musicais dele, mas não o Lô. O Lô começou a se interessar por música quando a música caiu lá dentro de casa. Porque os ensaios do Evolução Samba, que era um grupo vocal composto de Milton Nascimento, Marilton Borges, Wagner Tiso e Marcelo Ferrari, começaram a ensaiar no nosso quarto, lá que era o quarto dos homens, que era o quarto dos meninos. Então começaram a ensaiar dentro do quarto dele. E aí ele se interessou por música. Foi nessa hora, inclusive, que ele se interessou. Aí, esse quarto aí, ó. Eu coloquei aqui o quarto dos homens. Essa foto é fantástica, Pois né? é, tá vendo? Então, o Lô se interessou por música e dentro do quarto. Olha só que história fantástica. Deixa eu voltar aqui. Márcio, a gente Oi. tem um recado aqui para você que eu vou trazer agora e vamos conversar sobre isso na sequência. Vamos lá. De Márcio Borges é sempre gratificante. Primeiro ficamos amigos, depois parceiros e agora irmãos para sempre. É muito bom alguém ter me pedido para fazer um depoimento sobre ele. É muito fácil, é uma pessoa especial, né, que a gente durante toda a vida se conheceu, sabe, desde muito jovens, e eu tenho muito orgulho do meu irmão Márcio Borges.
viu? Bom, a propósito, eu sou o Nelson Ângelo. Salve a todos. Até. Está aí a mensagem do Nelson Ângelo para você, um dos grandes compositores. Eu conheci o Nelson Ângelo há muitos anos atrás. Eu conheci o Nelson Ângelo em 1965 ou 66. Ele estudava no Colégio Estadual também. E a Marisa, que era amiga da Dilma, a qual eu já mencionei, ela era super amiga do Nelson Ângelo. Ela que me apresentou o Nelson Ângelo no intervalo de aula na cantina do Colégio Estadual. E aí o Nelson Ângelo olhou para mim e falou assim: vem cá, você é aquele cara que... Por acaso você esteve no show do Tambatri há uns 2 dias atrás? Eu falei, tive, sim. Você estava do lado de um cara preto, não sei o que, era o Milton, né? Eu falei, estava. Ele falou assim, então é você mesmo que gritava igual um desesperado. Eu nunca vi uma pessoa gostar tanto de música assim. Eu falei, era eu mesmo. Aí ficamos amigos para sempre, depois que ele fez essa declaração estapafúrdia, que tinha me visto gritando igual um doido no auditório. Aí eu comecei a frequentar a casa dele, nós começamos a compor juntos, entende? E aí ele virou um super parceiro, fizemos algumas músicas. Depois ele logo se mudou para o Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro eu me encontrei com ele, fizemos o Tiro Cruzado, que o Jobim gravou, etc. Ele é um amigo querido, tem uma super memória boa dele, porque eu me lembro do dia que eu o conheci, foi na cantina, nós dois uniformizados do Colégio Estadual. Foi assim que eu conheci Nelson Ângelo. Depois agora, deixa eu lembrar. Diga. Pode completar, querido. É que ele passou a ser um cara essencial assim, na discografia do Clube da Esquina. Né? Ele compôs Fazenda, né? Os Tios na Varanda, o Coração lá, aquela obra-prima. Ele compôs... Deixa eu chegar mais perto aqui. Ele compôs também o Canoa, Canoa Desce. Né? Ele fez obras no meio do Rio Araguaia Desce. Quem fez a letra dessa? Foi o Fumilton, né? Fernando Brant, né? Fernando Brant. Aquele professor. Aquele professor. A sua amizade com o Brant é bonita, né? Você, aliás, você, Márcio, Brant e o Ronaldo Bastos, acho que são os principais letristas ali do clube. Como é que era a amizade de vocês três? Éramos assim, segundo o Bituca, nós éramos os 3B, né? Borges, Brant e Bastos, né? Que não tem nada a ver com BBB, pelo amor de Deus. Era outra onda, eram os 3B. Aí a gente sempre foi super amigo, né? Fernando Brant, eu conheci apresentado pelo Bituca. Ronaldo Bastos, eu conheci apresentado pelo Bituca também. E ficamos amigos desde essa primeira apresentação. E logo o Fernando se entornou, começamos a andar juntos, a ir para o Cine Clube juntos, para o SEC, né, que era o Centro de Estudos Cinematográficos. Começamos a frequentar juntos. Aí a turma foi crescendo. Aí já não era só eu, Bituca, Dilma, Dixon. Aí já era eu, Bituca, Dilma, Dixon, Fernando Brant, Murilo Antunes. Era a galera que adorava cinema, que depois nós fomos unindo também em torno da música, né? Mas todo mundo gostava de música e gostava de cinema, então era natural a convivência, essa ambivalência, né? Uma hora aqui no cinema, outra hora ali na música, outra hora no estúdio do Dirceu Scheib, que fez a passagem uns 2 dias atrás, um grande agitador cultural, um dos primeiros melhores estúdios que tiveram para gravação em Minas Gerais. Então era esse ambiente que a gente vivia lá, né? E eu conheci o Ronaldo, ele estava doente, ele morava em Botafogo, no Rio de Janeiro, na Rua Voluntários da Pátria. Ele estava saindo de uma hepatite muito brava que quase tinha levado ele. E eu o conheci, então, levado pelo Bituca. O Bituca disse assim, você tem que conhecer esse amigo meu, ele é espetacular, ele escreve bem pra caramba, pede ele para ler os cadernos dele lá, não sei o quê. Então eu já fui imbuído dessa missão, né? Tem que chegar e conhecer o cara e ver os poemas dele. E ele me mostrou, mesmo de câmera, ele pegou os cadernos e me mostrou os poemas dele. E era cada um mais bonito que o outro. Naquele negócio, eu falei assim, cara, eu, aquele menino Jeca da periferia de Belo Horizonte, levando aqueles tapas culturais, né, galera de Rio de Janeiro, os cariocas, não sei o quê. Tapa mesmo. Eu falei assim, pô, o cara escreve pra caramba. E eu sou fã do Ronaldo Bastos até hoje, por isso, porque ele escreve muito, eu sou por isso. Ele escreve muito mesmo. Ô, Márcio,
Eu queria falar, é tanta coisa que a gente quer. Assim, eu tenho tanto amor pelo clube. Eu estava conversando com o Robertinho Brandt sobre isso, inclusive ele me deu muitas informações para a gente poder falar nessa live de hoje. Quero mandar um abraço, um beijo para o Robertinho Brandt. E ele me dizia o Olha, seguinte. enquanto você fala aqui, eu vou ligar meu celular, que ele deu sinal que está acabando a coisa aqui. Pode Ah, ligar, tá bom. vai. Tá bom, tá bom. Ele me disse que em BH, quer dizer, nessas movimentações do clube, tinha um clima ali surgindo, né? Que era um clima geral, tinha muita gente fazendo isso também. Tem muitas pessoas que a gente não conhece, que fizeram parte desse movimento. Você tem memória disso? Você lembra das pessoas que digamos, que não foram para os discos e que a gente não chegou a ficar sabendo da existência, que participaram desse movimento cultural aí? Na verdade, é o seguinte, eu estou um pouco preocupado aqui com essa coisa que ela vai acabar. Eu estou querendo chamar o help da minha filha aqui. Bebel, Da bateria? deixa eu te Pode responder. chamar, tá em Sabe casa. por quê? Porque Você tá em casa. eu estou em casa. Meu celular, ele deu dois sinais assim, suspeitíssimos aqui, que eu vou tentar consertar. Espera aí. Espera aí, eu vou chamar a Cláudia aqui Ah lá, também. bateria. Espera só um pouquinho. Isabel? Aqui. Mexe ali, até dá um toque aqui, porque ele. Ah, agora ele começou a carregar. Espera aí, agora ele Começou a carregar? começou a carregar. Ele começou a carregar. Você vai me dar um toque aí? Ah, ótimo. Minha filha chegou aqui. Com a Aliás, a paciência Isabel dela, gente. que fez essa Olha, foto. eu sou um dos trabalhões. Eu não sou os três de uma vez só, porque eu sou. Ih, cara, mas agora, o que aconteceu? Vamos lá, calma, gente, que já tá, já vai entrar aqui. Tá bom, vamos Pronto. lá, vamos tentar não Ô, parar. Márcio, deixa eu aproveitar. A sua filha, Oi. Isabel, Ah, mas o que ela é você me cineasta, né? parou? Hein? A Isabel é Quê? cineasta, né, sua filha? A Isabel é cineasta, ela estudou cinema, ela estudou no New School em Nova York, se formou lá no Ah, New olha só. School. Matéria, ela tem um curta-metragem já online aí. A Isabel que fez essa foto lindíssima que ilustra o nosso card aqui. Olha só, eu vou até botar na tela isso aqui. Bem. Dani Oi? Lapidus está dizendo que bota esse trem para carregar, Márcio. Bota Botou, já esse botou o trem trem aí. para carregar. Já Já botou. botou. Mas E ela deixa eu trouxe o fazer outra trem. pergunta. Deixa eu fazer outra pergunta para você. Eu tinha feito outra lá, mas depois a gente vai Pode voltar fazer. nesse assunto. O Tá. Tom Jobim, eu queria que você falasse um pouco do Tom, que o Tom admira demais, né? O clube, o trabalho de vocês. E você chegou a conhecer o Tom Jobim? Cheguei a conhecer, tive com ele várias vezes. Não tanto quanto o Ronaldo Bastos, que da nossa turma, o Ronaldo é que tinha mais intimidade com ele. Primeiro, pelo fato de morar no Rio de Janeiro. Segundo, por ser super amigo do Paulo Jobim, filho do Tom. Os caras são parceiros de dezenas de músicas. E eles jogavam ping-pong, entende? Na casa do Tom. Eu também já fui para a casa do Tom jogar ping-pong com o Paulo, com o Ronaldo Bastos, enquanto o Tom, né? O grande maestro Tom, estava lá em cima no piano dele, e nós, molecada, aqui embaixo, na varanda, jogando ping-pong, entende? Frequentei também nos 50 anos que ele fez. Quando ele fez 50 anos, ele deu uma super festa, eu fui convidado. Fui para lá também, foi uma festa inesquecível, maravilhosa, com músico, com aqueles artistas todos famosos, que eu era iniciante ainda, né? Aquele moleque deslumbrado no meio daquele povão todo, né? Sérgio Mendes e Elis Regina, não sei o quê, ficava igual um bobo lá, nossa, estou no meio dos Bom. feras. E o pessoal da Bossa Nova, né? Então eu me lembro muito bem dele. Depois também encontrei com ele no Plataforma, que aí já era mais. Ele já me conhecia mais como músico, como irmão do Loborges. Como o Flamengo falava, Loborges. Loborges é um gênio mineiro, ele adorava o Lô. E com o Lô, de vez em quando, ele ia ali para o Garota de Ipanema, que era o bar que ele frequentava na época lá do Vinícius, né? Eu, pelo menos uma vez, estivemos lá, eu, o Lô,
o Zé Carlos Avelar, crítico de cinema, né? E o Jobim, sentados tomando chope. E o Jobim, muito debochado, muito amigão, assim, muito despojado mesmo, sabe, de qualquer traço de... Ele era o Tom Jobim, né, cara? E a gente era dois moleques ali babando nele. E isso que você lembra, o ano, mais ou menos? Ah, olha, isso foi no ano... Foi em 72, foi o ano do Clube da Esquina. Foi isso, foi em 72. Foi no ano do Clube da Esquina. Agora, no ano do Clube da Esquina, Márcio, o clube já estava meio que consagrado também internacionalmente, né? Já vinha gente querendo saber como é que é o negócio aí do clube, né? Já 72? Tinha, né? É verdade, entende? Principalmente quando, desde a primeira excursão do Milton a Los Angeles, quando ele foi para Los Angeles, ele ficou amigo lá do Wayne Short, do Ron Carter, etc., entende? Que vinham, passaram a vir ao Brasil. Eu mesmo tenho umas filmagens assim, bem amadoras, feitas com o Ron Carter e o Wayne Short em Ouro Preto, que num show que era homenagem ao Milton, eles vieram dos Estados Unidos para prestar homenagem também. Quer dizer, então, o Milton, a verdade é essa, quando o Milton chegou nos Estados Unidos, ele encantou os músicos todos de jazz, ninguém entendia aquelas harmonias loucas dele, e ao mesmo tempo soluções simplíssimas, que aí os músicos iam ver, era uma coisa altamente sofisticada em termos de música, em termos de dinâmica, de progressão de acordes, não sei o quê, que só aquelas feras mesmo do jazz que sabiam, né? As progressões em quintas, não sei o quê, né? As escalas pentatônicas, que o Bituca fazia isso naturalmente, sem dar nome aos bois, ele fazia como ele sentia a música. Ele pegava o violão, mexia na afinação do violão e saía tocando. Eu sou testemunha disso, que eu vi o Bituca descobrir acordes assim, quase que por acaso. Ele falou, nó, bicho, mas isso soou bonito. Ele falou, nossa, soou bonito, não, soou maravilhoso. E a gente não sabia nem no nome de que acorde era aquele. Depois, não, ele se aprimorou, né, claro, com os anos. E depois veio o Toninho Horta, né? Arranjador. Depois vem tá o Toninho Horta também, que é aquela máquina de fazer o acorde, né? Uma turma nossa que foi sendo ali na província, cara. Isso é que é o mais impressionante, é que era todo mundo da província. Aquele bando de moleque na província, cada um com um talento. Né? E lá atrás do grupo Pedro II, onde eu estudei meu grupo escolar, quando eu estudei meu primário, atrás desse grupo morava Flávio Venturini com o Cláudio. O Lopo frequentava lá, ficaram amigos, festival estudantil de música, não sei o quê, eles se aproximam, vão lá para casa, começam a filabóia e fazer ensaio, não sei o quê. E quando a gente vê, estava esse movimentaço aí, cheio de gente, mas foi tudo assim unido basicamente pela amizade, sabe? Eu acho que não tem nenhum que chegou assim porque era músico profissional, chegou, vou tocar e chegou. Todos chegaram pela amizade, entende? Todos chegaram pela amizade. Até os caras que foram arregimentados pelo José Missen para fazer o Sonho Imaginário, que era um espetáculo que o Milton ia fazer no Teatro Opinião, em 1966, 67, eles foram arregimentados pelo José Missa, que era o empresário do Milton, eles foram arregimentados basicamente em função da amizade que eles tinham uns com os outros. O Luiz Alves era super amigo do Wagner, já tinha tocado com ele nas boates, Robertinho Silva idem, já era amigo do Bituca, por isso e aquilo, e assim foi feito o Sonho Imaginário, exclusivamente por afinidade de amizade, porque as pessoas, músico, os caras não precisam provar mais nada, né? Só músico craque. Então, aí a amizade é que era o alicerce, que na verdade era a argamassa que juntava tudo, era amizade, cara. Márcio, bem, a né? gente vai para um slideshow aqui de fotos daqui a pouco. Antes eu quero trazer o comentário aqui dos nossos... das pessoas que estão nos ouvindo aqui. Marcelo Silva dizendo, como o universo conspirou para juntar esses caras? Rômulo Thompson, máquina de fazer acorde, haha, perfeito, falando aí do Toninho Horta. Mauro Brandão dizendo, isso mesmo, Toninho Horta é uma máquina de fazer acordes. Aqui,
Thelma Brandão dizendo, grande Juca Filho na TVT. Aqui o Henrique Nunes está dizendo, Conde, Juca Filho está assistindo no canal TVT. Um beijo, um abraço para o Juca Filho. É, Luiz Antônio, ah, show de live. Aí o nosso querido. Sensacional. Tem muita gente aqui assistindo a live. Deixa eu trazer aqui uma sequência de fotos para o Márcio ir comentando com a gente. Espera aí que eu compartilhei errado aqui. Ei, Condão. Espera só um pouquinho. Vamos lá. Aqui, agora está certo. Essa foto aqui, Márcio, com o presidente Juscelino Kubitschek. Você está aqui em cima. Estou. Você lembra aqui, desse dia? Claro, lembro como se fosse hoje. Eu lembro de tudo. Como é que foi? Foi desse dia, né? Você estava passeando lá. Não, eu vou contar a história desde a hora que eu acordei. Esse dia nós acordamos porque nós tínhamos sido convidados pela revista O Cruzeiro para fazermos uma matéria de música, uma matéria da revelação da música brasileira. E eram os novos, você tem uma ideia, eu vou rir um pouco, os novos Beatles da música brasileira. Era assim que era o título da matéria que ia nos levar. Então, eu falei assim, nós vamos fazer uma matéria sobre os Beatles, os novos Beatles, não sei mais o quê, porque as nossas músicas elas já tinham aquela levada, né? A Lunar, aquela levada meio Beatle mesmo, né? E todo mundo, os críticos, sempre comentavam como é que a nossa música lembrava a música dos Beatles. A mesma coisa que os Beatles tinham feito na Inglaterra, a gente estava fazendo lá em Minas, não sei o quê, tinha esse papo. Então, levaram a gente para fazer uma reportagem. Acordamos cedinho, entende? A van, né? Que era uma van, era uma Kombi, né? Uma Kombi nos pegou, né? Com o Juvenal Pereira. Eu não sei quem era o outro, esqueci o nome agora do outro fotógrafo. Aí pegaram a gente de Kombi, não sei o quê, fomos para Diamantina. Fernando Branche dentro da Kombi, matando a gente de rir, ele era muito engraçado. Mituca tocando violão dentro da Kombi. A Duca, que era minha mulher, tinha recém-casado com ela nessa época aí, foi comigo também. E chegamos lá, fizemos uma sequência, um set de fotos, fizemos uma sessão de fotos, pá. Assim, tipo, na hora da gente estar indo embora, não sei o quê, chegou uma outra Kombi, que era a Kombi da Manchete, que era a revista rival do O Cruzeiro na época, né? O Brasil tinha duas grandes revistas, Cruzeiro e Manchete. Chegou a Kombi da Manchete para fazer uma reportagem com o ex-presidente JK. E aí eles foram para o mesmo lugar, que é esse lugar aí dessa foto, para poder tirar umas fotos com o JK. Aí, quando a gente viu, o Fernando, mas o Juvenal já foram lá, já cochicharam. O Fernando era repórter do Cruzeiro na época. Cochicharam lá com a equipe de reportagem da Manchete. Resultado, daí a pouco desce o JK e senta lá do nosso lado e resolveram fazer uma matéria, as duas revistas. Aí foi essa sequência de fotos geniais, né? Antológicas. Aí a gente, na maior liberdade, eu quase deitado no ombro do JK, não sei o quê. E essa sequência de fotos foi parar no Memorial JK, lá em Brasília. Logo quando a gente entra, a gente dá de cara com essa amplificação assim, de todo tamanho. É a foto do... Maravilha! Márcio, deixa eu rodar mais foto aqui para você comentar. Olha só, tem essa foto aqui também, que é iconográfica. Era fazia parte do set de fotos que a gente estava fazendo. Né? Naquele aí, dia lá. Aí, por exemplo, você pode ver que nessa aí não tem a Duca. Essa aí eles queriam pegar exclusivamente os músicos. Né? Então eu, Duca, Fernando e Lô em pé. Né? As outras já tem a Duca. Vai em frente. Deixa eu ver mais aqui. Olha só, tem mais essa aqui, ô Márcio. Tá aí, vendo aí? Essa aí é. Estou vendo, com certeza. Essa aí faz parte daquela sequência, né? Quando o JK sentou. Daquela sequência lá. No fundo de uma igreja. Isso tudo foi tirado assim na mesma hora. Na verdade, essa reunião aí durou o quê? Uma meia hora. Ah, sim.
Isso aí vamos, é vamos lá. Agora tem aqui o mosaico do clube, mosaico. Do clube 2. Aqui tem vários. Deixa eu ver como é que você está aqui. Espera aí. Deixa eu botar mais foto. Deixa eu rodar aqui. Mais foto daquele dia. Eu estou em vários lugares. Aqui, o Lô. Quem essa que é essa que está aqui? Aí, eu tô também. Isso, essa aqui? Essa, que essa aqui falando, do meio. Duca, que era minha mulher, recém-casados. Ah, perfeito. Né? Olha só, não sabia. É, aqui, mais é uma... Do... Essa aqui já é outro momento, né? Essa tá é vendo, outro momento. Essa aí já foi para o disco dos Borges. Essa aí já foi 81 para 82. Já foi o disco dos Borges, né? Então, a gente resolveu reunir todos os irmãos que participaram do disco. Aqui, apagado, aqui está o Marilton. Não sei. Tem um Telo aqui deitado, o Lô, eu, a Solange, o Ier, Marilton e o Mauro lá atrás. É, que família maravilhosa. Do disco Os Borges. Vamos lá. Essa aqui está pequenininha, não dá para ver, eu não consigo aumentar aqui, mas está a Elis Regina aqui. Com vocês, está muito pequenininha. Não, essa aí tem o Marilton, eu, a Elis Regina, o Telo, o Lô e o Nico na frente. São os irmãos Borges com a Elis Regina no meio. Isso também pegar faz mais parte uma da gravação do disco dos Borges. Que a Elis Regina quis fazer, ela fez questão de participar do disco dos Borges. Falou, eu também quero participar desse disco. Aí chegou lá e gravou umas músicas com a gente. Aqui. Essa Toninho Horta. Essa aí é num bar lá perto da minha casa, em Santa Teresa, onde a gente morava. Tem o Bituca, Toninho Horta, o Beto Guedes, eu aqui fumando um cigarro na ponta, né? Fazendo a moldura. E aquele baleiro, é tão bonito. Olha só, deixa eu ver se tem mais uma aqui dessa sequência. Essa foto você não tá, mas ela é tão linda, o Márcio. Eu gosto tanto dela. É, essa foto tá é a foto do Nuvem Cigana, do Lô, né? Do Nuvem Cigana. Essa foto aí tem... essa foto aí tem dois que já se foram. Dois que já muito se foram. Chato, eu vi dois no... aí já saíram do campo. Do Instagram do Lô Borges. É. Aqui, essa foto aqui. Essa aqui tem o Pat Metheny e o Lyle Mayles, quando eles foram para, acho que para Ouro Preto. Eu estou colocando aqui, porque essa foto. Eu quero contar uma história para você, Márcio, que o Robertinho Brant me contou. Ele falou que quando o Pat Metheny veio, que é um dos maiores, Pat Metheny é um dos maiores guitarristas do mundo, né? E veio com o Lyle Mayles, acho que para Ouro Preto. Aí alguém falou para o Pat, tava o Bituca, tava todo mundo, e aí apontaram para a lua, falou: olha que lua linda. De repente você tava nessa também, olha que lua bonita. E o Pat Metheny falou assim: a lua tá aí todo dia, não tem nada demais, é a lua, o que tem demais, né? Aí parece que o Bituca tinha ficado puto com essa história. Aí, de repente, o pessoal viu uma luz estranha, parecia um disco voador. Todo mundo viu, todo mundo ficou chocado. E aí o Pat falou assim: meu Deus, mas o que é isso? Tal. Aí o Bituca chegou para ele e falou assim: isso aí a gente vê todo dia, não tem nada demais aqui. O disco voador. Conta essa história do disco voador pra gente. Na verdade, é o seguinte: eu não estava presente nesse dia, não, mas eu conheço essa coisa. Isso é a cara do Bituca mesmo, sabe? Eu e o Bituca, a gente danava ver disco voador lá. A gente sentava não na esquina, mas a gente sentava num outro meio-fio lá do bairro também. E a gente ficava vendo os discos voadores mesmo, cara. Quer dizer, nem sei se eles tinham de verdade, mas é que a gente via ali. Pelo menos a gente imaginava que estava vendo e era bom demais. Era bom demais, né? Ô Márcio, vamos para mais uma. Bom, isso é tudo fixo. Deixa eu trazer aqui essa canção, parceria do mar. Solar e estrelas do mar, a terra azul da cor de seu vestido.
você ainda quer morar comigo. Se eu cantar, não chore não, é só poesia. Eu só preciso ter você por mais um dia. Ainda gosto de dançar. Bom dia, como vai você? Márcio, fala um pouquinho pra gente do Beija-Flor, da cor do seu cabelo, essa canção tão linda, que acho que foi pro Clube 2 essa canção? Você me escutou? Escutei, qual foi? Desculpa, você me escutou, querido? Eu perguntei... Escutei a pergunta. Foi pro Clube da Esquina 2, no Girassol? Seu cabelo. Quem? Foi pro Clube da Esquina 2? Eu não tô ouvindo. Peraí, eu vou fazer de novo aqui, só um minutinho. Peraí que tá dando uma oscilação aqui na internet. Eu perguntei para você se o Girassol da Cor do Seu Cabelo, para que disco que foi? E como é que é a história dessa canção que você fez com o Lô? Foi feito pro disco Clube da Esquina, aquele que tem os dois menininhos na porta, ajoelhados na estrada. Essa música foi feita para esse disco. Faz parte de uma série de músicas que o Lô tinha composto e que o Bituca tinha composto outra série de músicas, e nos juntávamos lá em casa para escolher quem ia fazer qual, entende? Porque a gente estava com essa tarefa de gravar um disco duplo, tinha que ter no mínimo 17 canções, e a gente tinha no máximo duas ou três prontas. Então fizemos um tour de force, um esforço coletivo para compor aquele monte de canções que fazem parte do repertório desse disco específico, Clube da Esquina. O Bituca distribuiu, deu um tanto para mim, um tanto para o Ronaldo, eu, o Lô, idem, e aí a gente distribuiu entre nós, os três Bs, né? Distribuímos. Falou, olha, eu vou falar de amor dessa, então não fala naquela, não. Olha, eu vou falar um pouco, eu vou pesar um pouco a barra nessa, então você alivia com lá. Ou seja, mais ou menos para conceber o disco como um todo, né? Muito assim, inspirado por aquelas obras tipo dos Beatles, Abbey Road, não sei o quê, que as músicas emendavam uma nas outras. Então a gente queria fazer aquilo. Então, sobraram para eu fazer. Né? Todo mundo conhece essa melodia. E aí eu comecei a fazer essa letra numa viagem. Eu, nessa época que eu fiz essa música, foi pré-casamento. Logo depois eu casei com a Educa, mas essa música eu não tinha casado com ela ainda. Ela era minha namorada ainda. E foi numa viagem que a gente fez para um sítio que eu me inspirei, né? Sei lá, né? Me deu vontade de escrever aquilo, eu estava dentro do ônibus, comecei a rabiscar aquelas linhas dentro do ônibus. Depois cheguei em casa e terminei. E a música foi feita assim, dentro de um pacote que a gente tinha que deixar. Tem uma história. Você toca algum instrumento, Márcio? Você mexe com algum instrumento? Então, olha, na verdade é o seguinte, quando eu tinha piano em casa, e foram muitos anos que eu tinha piano em casa, eu sabia tocar algumas coisas do piano. Inclusive, compus uma melodia no piano, a única que eu compus, que é o Qualquer Caminho, eu compus ao piano, eu não tocava. Depois eu me afastei mais ainda dos instrumentos. Quando foi agora, umas coisas de uns 6 ou 7 anos atrás, um pouco antes de eu vir para cá, por motivo de ter que fazer exercícios pulmonares, respiratórios, etc., as minhas filhas me deram um trompete de presente. Aí, de vez em quando, eu toco trompete igual quem toca uma vuvuzela. Mas eu não toco uma Olha só. Márcio Borges, estamos ao vivo aqui, conversando com um dos maiores talentos da música brasileira, Márcio Borges, TVT. Estamos ao vivo na TVT, no canal do Conte, no Prerrogativas. Tem mais surpresa aqui. Acho que eu já vou mostrar um outro recado que mandaram para você, meu querido Márcio Borges, nesse momento. Deixa eu pegar aqui. Um recado. Olha só, prepara o coração aí, hein? Opa, beleza? Olha, tô passando aqui pra deixar um beijo pra você, viu, Marcinho? Eu tô morrendo de saudade de você, cara. Uma hora eu vou aparecer aí. Conto com 5 máscaras, mas vou aparecer. Sabe que você é um cara fundamental pra gente, pra esse país, pra nossa família. Você tá ligado, né, irmão?
Então, beijo para você. Até. Telo Borges, irmão do Márcio, da família Borges. Que lindo, Telo, aqui. Deixa eu abrir seu microfone aqui. Saudade, como é que está, o Márcio? Saudade do Telo também? É, muita saudade do Telo. Tem muito tempo que eu não vejo ele. Tem mais de um ano que eu não vejo meus irmãos, né? Com o Lu, pelo menos, ainda matei a saudade um pouco. A gente se encontrando online, né? Fazendo as músicas, fizemos 10 músicas juntos. Mas com o Telo nós não tivemos essa chance, não, porque o Telo também está envolvido nas lives dele, ele está trabalhando muito durante essa pandemia, né? Nós todos resolvemos trabalhar para caramba durante a pandemia, que é para ver se alguma coisa acontece, né? Então eu mesmo já fiz, eu fiz 10 músicas com o Lô durante a pandemia, fiz 8 músicas com a Diana Horta Popov também durante a pandemia. Então só nessa pandemia eu já compus 18 músicas inéditas, entende? E nenhuma com o Telo, infelizmente, viu, Telo? Vou cobrar de você, quero umas inéditas também para a gente ter a nossa parceria funcionando, né? Mas com o Telo, eu fiz essa antológica Vento de Michael, o vento que está batendo agora, né? Eu fiz essa com o Telo. É isso que eu ia te perguntar. Eu vou colocar o Vento de Maio daqui a pouco aqui, mas que canção maravilhosa! É uma canção tão, tão, enfim, ela é complexa. E quando a Elis gravou, a Elis Regina, fala um pouco da Elis, do Vento de Maio, para a gente. É, na verdade, é o seguinte: a Elis, aquele negócio que eu te falei, essa música, ela fazia parte do repertório do disco dos Irmãos Borges. A gente estava gravando no estúdio B, a Elis gravando no estúdio A. Isso lá em Botafogo, no Rio de Janeiro, nos estúdios da Yamaha Odeon. A Elis estava gravando no estúdio A, mas ela vivia correndo para o estúdio B ver o que a gente estava fazendo lá, sabe? Porque ela era muito amiga minha, amiga do Lô, amiga do Bituca, assim, a alma gêmea do Bituca, né? E o Bituca também toda hora estava lá dentro do estúdio piruando, o que os irmãos Borges estavam fazendo. E aí ela chegou e pegou essa canção, falou, essa aí eu quero gravar, mas eu quero fazer uma surpresa para o Telo. E pegou a música e levou a música para dentro do estúdio e gravou. Só que a letra, eu ainda não tinha mostrado a letra nem para o Telo e nem para o Lô, que ia gravar a música, sabe? O Lô já estava escalado para gravar a música. Aí ela pegou a música correndo e gravou. E aí, uma bela tarde, a gente estava lá, ela chegou assim, ela não sabia nem quem era o Telo. Ela falou assim, vem cá, qual dos irmãos é o Telo? Nós estávamos sentados no chão, assim, ouvindo a gravação, né, que a gente tinha feito anteriormente. Qual de vocês é o Telo? Aí eu falei, o Telo é esse aqui, Elis. Ela já me conhecia muito. Né? Aí ela pegou ele pela mão, levanta aí que eu quero te mostrar uma coisa. Pegou o Telo, levou o Telo pela mão para o estúdio A e botou Vento de Maio para ele ouvir. Essa gravação que ficou antológica. O Telo quase teve um ataque do coração, né? Não foi isso. Essa gravação da Elis, você lembra quem participou dessa gravação da Elis? Acho que o Luizão Maia conseguiu. Eu sei que ela foi. Era conduzida pelo César Camargo Mariano, né? Que conduziu, que na verdade era o grande arranjador e maestro da Elis. Na época ele era marido dela, meu super amigo César. Com certeza era o César que estava fazendo arranjo. Agora, os músicos, não sei, provavelmente Natan Marques. Luizão, né? Era a turma dela, se não me engano. Era e tinha uma orquestração da... ali que era o César Camargo. Agora, você sabe que essa gravação, todas as gravações das suas composições, do Telo, do Lô, enfim, do clube, são espetaculares. Mas a gravação em que a sua irmã, a Solange, canta, é qualquer coisa de espetacular para mim. Eu fico emocionado. Ela é a melhor de todas, ela supera a da Elis. É lindo aquilo lá, viu? Eu acho que supera a gravação da Elis, que para mim é a melhor cantora brasileira que já existiu. A Solange é uma das melhores cantoras brasileiras que já existiu. Ela teve um problema grave na garganta, teve calos, ela criou calosidade na garganta, porque ela cantava muito agudo, forçava muito a voz, e aí ela acabou perdendo. Ela é super afinada ainda, canta muito bem, mas ela perdeu aquele brilho, né? Então ela desistiu praticamente da carreira. Eu ia te perguntar mesmo, né? Porque a Solange ela não perdeu a voz. No que ela perdeu a voz, ela perdeu muito estímulo de continuar cantando, né? Porque a Solange é simplesmente uma das grandes cantoras brasileiras que eu já ouvi.
Vamos ouvir um pouquinho do Vento de Maio aqui. Vamos lá. Vento de Maio, rainha de raio, estrela cadente. Chegou de repente da viagem, agora já não dá mais pra voltar a casa. Rainha de mar, apenas para chover no meu piquenique, abri meu sapato, apenas pra não parar nem voltar atrás. O fim da viagem, agora já não dá mais. Vento de maio, rainha de raio, estrela cadente. Chegou de repente, da viagem, agora já não dá mais pra voltar atrás. De maio, apenas para chover no meu piquenique, assim meu sapato, apenas para não parar. Eu tô colocando só os trechinhos das canções aqui e escolhi alguns shows aleatórios pelas redes para não ter problema com direito autoral aqui, porque às vezes as gravadoras bloqueiam. Então, esse show do Lô, que estão dizendo aqui que foi em Sobral, no Ceará, certamente não vai ser bloqueado. Eu estou passando só um trechinho, justamente. Agora, Márcio, como é que... foi você que apresentou os Beatles para o Bituca? Olha, eu não tenho certeza, não. Eu acho que... Eu não tenho certeza se foi eu que apresentei. Não, provavelmente não. Porque o Bituca, ele andava... Mas foi um doze, né? Né? Pois é, mas na verdade o que eu sei é o seguinte, que eu e o Bituca apresentamos os Beatles para os meus irmãos mais novos, para o Lô e para o Iê. Isso nós apresentamos, levamos eles para ver os Reis do Iê. Aí os caras viraram o Bitamaníaco, já levaram o Beto Guedes, etc., e a coisa começou. E como é que você conheceu provavelmente os Beatles? Provavelmente eu e o Bituca descobrimos os Beatles juntos, porque a gente era muito curioso, a gente sabia já que estava rolando um fenômeno em Londres, né, em Liverpool, não sei o quê, que tinha estourado em Hamburgo, que estava indo para os Estados Unidos, não sei o quê. A gente estava acompanhando, é claro. Né? Música era o nosso tema, né? Era o nosso assunto, o nosso universo. Né? Então, com certeza, a gente já estava acompanhando a estrada dos Beatles até eles chegarem em Belo Horizonte. Né? Quando eles chegaram em Belo Horizonte, tanto eu quanto o Bituca fomos correndo para o cinema para ver, né? Que história daquela. E os discos também que chegaram antes dos filmes, né? Chegaram, né? Eu Should Know Better, não sei o quê, né? Aquelas histórias maravilhosas da bitomania, que eu acho que foi o maior bitomaníaco de todos. O maior de todos. O pessoal está perguntando... Ô, Márcio, o pessoal está perguntando aqui no bate-papo, e os livros, né? E aí eu quero dizer o seguinte, o teu livro, Os Sonhos Não Envelhecem, é uma obra tão importante para a música brasileira. Eu li muito jovem esse livro, acho que você escreveu em 96, né? Se eu estiver enganado, me corrija. Foi 96. E aí eu queria que você falasse o seguinte, quer dizer, eu queria até dizer para quem está nos assistindo aqui, que é um livro importantíssimo. O Márcio escreve, você escreve com uma leveza, com uma fluência, com você tem uma humildade para falar das coisas, para relatar, né? É despretensioso, você tem esse eixo central, inclusive na tua introdução ali. Fala um pouco como é que foi essa vontade de fazer o livro e por que você não escreve mais para a gente? Porque é tão bom te ler. Eu vou começar pela última. Eu tenho escrito muito mais esporadicamente, assim, eu tenho demorado muito mais tempo para deixar as coisas prontas, né? Que eu escrevo, guardo na gaveta, vou ver depois. E, na verdade, eu perdi um pouco, assim,
aquela vontade de publicar, sabe, que eu tinha antes, tem que publicar meu livro, não sei o quê. Eu acho o seguinte, ainda tenho muita coisa para dizer, e continuo dizendo. Mas agora é o seguinte, entende? Eu não tenho procurado mais ouvinte, não. Eu tenho falado com quem me procura. Basicamente é isso. E, então, agora a primeira pergunta. O livro, eu escrevi esse livro aqui em Mauá, aqui nessa casa. Eu fui convidado para escrever pelo Márcio Ferreira, que era empresário do Milton, do Bituca, né? E eu por acaso, eu estava em Belo Horizonte, fui visitar o Márcio Ferreira no Quilombo, que era uma agência de publicidade, de empreendimentos culturais que ele tinha. Eu cheguei no Quilombo, estava o Luiz Fernando Imediato, que eu já conhecia o Fernando Imediato. Ele tinha uma editora, Geração Editorial, e era um escritor também já famoso em Belo Horizonte. Tinha publicado um livro que recentemente ele fez o filme do livro, O Outro Lado do Paraíso, que nessa época era um best-seller, e ele era assim, um jovem escritor de sucesso. E eu cheguei nessa reunião, fui lá visitar o Márcio Ferreira, ele estava nessa reunião com o Luiz Fernando. E o Luiz Fernando falou assim, puxa vida, cara, que ótimo você ter aparecido aqui. Eu falei assim, por quê? Porque eu estou pensando em escrever um livro sobre o Milton Nascimento, mas eu não estou com tempo, eu estou com umas agendas aí. Você não topa escrever isso, não? O Marcinho Ferreira falou assim, escreve, cara, é perfeito, vocês viveram a vida toda. Eu falei, olha, eu vou escrever com uma condição. Eu não vou escrever uma biografia do Milton Nascimento. Eu não sou um biógrafo. Eu vou escrever uma autobiografia onde o Milton Nascimento entra. Topo assim? Topo. Então, falei, então tá, então vou escrever. Então, agora, minha autobiografia vai começar do momento que eu mudo para o Edifício Levi, conheço o cara, etc. E vou levando o livro inteiro na primeira pessoa e só vou falar das coisas que eu vi, que eu sou testemunho ocular. Topam? Topo. Então eu falei, então tá. Então aí eu vim para cá, para Mauá, e escrevi o livro. E aí, assim que você escreveu no... Entreguei o livro para o editor, que era o Luiz Fernando Imediato. Luiz Fernando Imediato, editor, que é esse livro que rola aí até hoje. Até Márcio, hoje, o livro... Fernando, o livro pertence à Geração Editorial até hoje. Tem, sei lá, desde 96 o livro está com ele e não vai sair da mão dele. E é um sucesso o livro, né? É um sucesso, são várias histórias. Esse livro ele já vendeu, fora de brincadeira, em termos brasileiros, então, ele já vendeu muito mesmo. Só pelas assim, as vendagens oficiais que ele teve, comprados assim, pelas bibliotecas públicas, pelas bibliotecas escolares, etc., ele vendeu mais de 100 mil exemplares. O que ele foi vendendo avulsamente ao longo desses anos, ele já está na 11ª tiragem. Então, é um livro que já vendeu aí 200... Ô, Márcio, ele foi traduzido para o inglês, para outra língua? Não, nós estamos começando a conversar agora, porque agora, finalmente, o cara é um editor, ele é um ativador cultural, ele é brasileiro, mas mora muitos anos nos Estados Unidos. E ele, recentemente, ele entrou em contato com o Cláudio, né, que tudo meu resolve através da Cláudia. Ele entrou em contato com a Cláudia para poder sondar exatamente isso, se a gente não estaria interessado em fazer um trabalho de editar esse livro em inglês nos Estados Unidos. Então, nós estamos no início das negociações. Você não acha que esse livro tinha que virar filme? Filme também já está rolando, entende? Esse filme eu já assinei o contrato com a Gulani Produções, vendendo os direitos de filmagem do livro para a Gulani Produções, que é uma grande produtora de São Paulo, de filmes premiados, Que Horas Minha Mãe Volta, não sei o quê, tem altos títulos premiados. E já tem uns 2 ou 3 anos que eu vendi, eu cedi o direito de filmagem para a Gulani Produções. Cinema demora, né? Então, agora eles também, agora recentemente, esse ano ainda de pandemia, eles conseguiram fechar o contrato com o Milton através do filho dele, que é o empresário representante dele,
para poder ter a aquiescência dele também. E esse filme vai rolar. Pode saber que vai rolar. Vai rolar. Deixa eu trazer aqui mais algumas fotos para a gente mostrar aqui. Deixa eu compartilhar para o nosso querido Márcio relatar para a gente. Está tudo bem aí, Márcio? Podemos avançar mais um pouco aqui na nossa live? Podemos, tá tranquilo? Claro, cara. Eu ainda não estou com fome, não. Não está com fome ainda, não? Olha só essa foto aqui. Ah, essa foto. Essa foto aí, eu com o maior cara de Gonzaguinha. Você tá magro aqui, hein, rapaz? Magro, eu tô igualzinho o Gonzaguinha, aquela coisa cadavérica. Com essa barbinha rala aí, igualzinho o Gonzaguinha. E o Milton aqui... Não, isso eu tô brincando. A nossa galera, né, Murilo Antunes, Fernando Brandt, Ronaldo, é que quando vi essa foto, falava, ah, o Gonzaguinha. Gonzaguinha, que é outro monstro. Essa foto foi durante... Foi durante a gravação do Clube da Esquina 2, e eu estava mostrando para o Bituca uma das letras que eu tinha feito, se não me engano, Ruas da Cidade. Eu estava mostrando para o Bituca uma das letras que eu tinha feito. O Bituca está com um papel na mão que não aparece aqui, estava lendo a minha letra. E eu estou ali de perto, tipo, papagaio de pirata, né? Sapiando a letra que estava lendo. Foi eu que entreguei. Eu tinha acabado de entregar para ele uma letra para ele ler. Essa foto é O pessoal está falando aqui que você está parecendo o Marcelo D2 aqui também. Está aparecendo. Também, Marcelo D2. E com um viado, com um viado no peito. É, então, está aqui essa camisa que é muito legal. Olha só essa foto. Olha que lindo isso aqui. É o Brandt, o Marcinho e o Milton Bituca. Você lembra desse dia aqui? Deixa eu ver aqui, peraí, deixa eu botar óculos aqui. Ah, mas não é Fernando Brandt, não. Não é o Brandt? Não, não é Fernando Brandt, é Tadeu Franco. Tadeu Franco. Ah, então. Tadeu Franco. É eu, Tadeu Franco e Bituca. Ah, Tadeu Franco, grande cantor mineiro, né? De Taubim, a joia rara de Taubim. Meu amigo querido. Vamos passar mais uma aqui. Essa aqui já é mais recente. Está lá o Márcio com o Milton e a Cláudia, né? É, Cláudia. Isso foi no intervalo de um dos shows do Bituca, se não me engano, em São Paulo, não tenho certeza. Tem mais uma aqui. Show, né? É aquele típica foto de intervalo de show. De intervalo não, de camarim, né? Depois do show. Foto de camarim. E aqui a foto da foto Rua Divinópolis. Essa foto é antológica, a foto do Cafi. Essa placa não existe mais. Eles mudaram agora, mudaram não sei o quê, mas essa placa é do tempo do Clube da Esquina. E aqui, olha que linda essa foto. Onde nós somos. Ô, Márcio, essa aqui está muito bonita. Está vendo essa aqui? Tô. Essa foto foi feita em Lumiar. Essa foto foi feita em Lumiar pelo Cafi, na fazenda do Ronaldo Bastos, da família do Ronaldo Bastos, né? Da fazenda da família Bastos. E eu estava dentro da copa e o Cafi do lado de fora e tirou essa foto. O Cafi foi o fotógrafo oficial daquele momento, né? Foi, daqueles tempos. E porque ele era nosso amigo, como eu sempre disse, a amizade é que preponderava, a amizade é que regia tudo. E ele era um grande fotógrafo e um grande amigo, né? Então ele é que era o fotógrafo nosso. Ô, Márcio, você... Um grande fotógrafo e um grande amigo. Eu estou aqui... Ontem eu entrevistei o Felipe Nepomuceno, que é um dos grandes cineastas, que fez aquele programa Sangue Latino, enfim, é uma figura espetacular. E eu estou muito, assim, movido mesmo por esse momento de o Brasil renascer agora, depois dessa catástrofe. E pensando muito nesse teu sonho, teu sonho envelhece, Márcio? O teu sonho? Olha, na verdade é o seguinte, genericamente, eu acho que os sonhos não envelhecem assim, na medida que os sonhos representam aquele ideal da humanidade, de melhorar, de ter mais justiça, de ter menos violência, de ter um mundo mais pacífico, de não ter tanto sangue jorrando aí pelas manchetes, né, de não ter tanta desigualdade, de ter tanta miséria, de ter tanta gente sem teto, dormindo na rua. Né?
os sem terra, que são geniais, né, que fazem comidas orgânicas. Inclusive, hoje aqui em casa vai ter arroz integral do sem teto. Quer dizer, então, isso são sonhos que não morrem jamais, entende? São sonhos que a humanidade sempre vai manter, porque, no fundo, ninguém aguenta tanta violência, tanta estupidez, tanta idiotice imperando, né? E tanta maldade. Eu acho que o ser humano não foi feito para isso, não, né? Eu acho que é igual o Caetano falou, a gente foi feito para brilhar, né? E meu pai dizia, né? Meu pai citando o Rousseau, né? Aquele positivismo do Rousseau, meu pai falava uma coisa que acabou marcando fundo na minha alma. Ele falou assim, o meu filho dizia o Rousseau, eu concordo com ele, que o homem, o ser humano, ele é intrinsecamente bom. A sociedade e a competição é que o corrompem. Entende? Eu acho que é isso mesmo, cara. A distribuição, a má distribuição das riquezas, ou seja, a má distribuição das classes sociais, das riquezas humanas, dos valores humanos, é isso que causa, que traz maldade, que traz, primeiro, vontade de manutenção dos seus próprios privilégios, segundo, revolta que leva a atitudes violentas, e por aí vai, entende? Então, eu digo o seguinte, esses sonhos humanos, esses sonhos da humanidade, que vêm desde lá de 4 mil anos antes do Cristo, né, das primeiras legislações lá, né, feitas pelos sábios, muito anteriores aos faraós e tudo, está tudo lá escrito. Eu tenho um livro, Carta da Humanidade, que vão nesses textos lá primitivíssimos, todos eles buscando um sentido de justiça, buscando uma forma dos seres humanos conviverem. E não eram textos religiosos, não, eram textos de legislação, eram textos lá de Nabucodonosor, etc. Os caras sempre buscando um jeito da sociedade humana conviver de uma forma mais harmoniosa e menos escrota, com perdão da palavra. Mas isso é desde os caras de 4 mil anos antes de Cristo, e a gente ainda continua nesse mesmo sonho, né? Então, eu acho que os sonhos, genericamente, esses sonhos humanos não envelhecem, não. Tanto é que eles duram... Tem 6 mil anos que estão aí na face da Terra. Agora, eu, como sonhador individualmente, estou aposentando. Estou entregando para quem quiser sonhar no meu lugar. É o sonho da humanidade, né, Márcio? Que explicação maravilhosa que você deu. É tão bonito, né, a gente entender esse enunciado que nomeia o teu livro, que é tão importante, os sonhos não envelhecem, é tão forte isso, né? Como é? Você lembra? Como, bom, é um verso da canção do clube, né? Do Clube 2. Do Clube 2, é. Que você fez a pedido da Nana Caymmi, segundo me consta. Sonhos da nossa juventude que estavam tentando apagá-los a gás lacrimogêneo, a bala de borracha, a spray de gás pimenta, a cavalaria brandindo espada. Quer dizer, são sonhos que eles a todo custo querem impedir a gente de ter, porque são sonhos que ofendem e ameaçam uma minoria escandalosamente minoritária e escandalosamente egoísta. Isso é que eu acho do mundo hoje, cara. É gerido e dominado por uma minoria escandalosamente egoísta. Só isso, cara. Brutalmente egoísta. Oi. Vou trazer mais uma mensagem para você aqui, tá? Ah, tá bom. Vamos lá. Deixa eu colocar aqui. Mensagem para o Márcio Borges. Sim, o Márcio Borges, nosso letrista mais psicodélico, nosso poeta das estrelas. O Márcio criou um ambiente único para a música do Clube da Esquina. Suas letras são como diamantes metafísicos. Assim, com suas metáforas, às vezes indescritíveis, nos fez sonhar junto com ele nesse período todo de músicas maravilhosas e interplanetárias. Marcinho, muito obrigado por tudo. Muito obrigado por ser parceiro, por ser nosso amigo e por ser esse poeta maravilhoso. Ficou um pouquinho baixo. Você conseguiu ouvir, Márcio? Consegui ouvir, consegui me emocionar. Ainda bem que foi baixo, senão... Robertinho,
Você é um querido, cara. Você é um mais do que um amigo e parceiro. Você é um parente. Uma vez que, naquele dia trágico e alegre ao mesmo tempo, foi o dia que a gente estava comemorando a homenagem que havíamos prestado ao seu querido tio Fernando Brant, você, filho de um grande amigo do meu coração, que é o Roberto Brant, nós consagramos aquele dia, levantamos um brinde, falamos assim, somos uma família só, nós somos a família Brant Borges ou Borges Brant. E assim eu considero. Então você é meu parente, viu? Porque eu também sou Brant. Conforme eu li naquele poema daquele dia, me chamo Fernando Brant e ainda estou por aí. Que linda mensagem. Ficou um pouquinho baixo, eu peço desculpa aqui para o pessoal que não conseguiu ouvir direito, mas o Márcio conseguiu ouvir. É tão bonita essa história. Você sabe que tem a família Brant fez um pequeno filme sobre a casa em BH. Não sei se você chegou a ver, mas eu poderia até passar aqui. Vamos ver junto? Vamos ver junto, então? Com certeza. Vamos ver. Vou passar. É lindo. Tem 3 minutos. É sobre a casa. A gente vai se emocionar aqui. Só localizar e vamos ver junto. Conheço muito bem. Essa casa faz parte da minha juventude. Sempre foi maior do que aparentava ser. Nela cabia todo mundo. O rei tá sempre no... Ela era uma espécie de campo gravitacional, né? Era o cais que a gente tinha, né? E ela falou que a casa não tinha uma cadeira, uma cama para ela sentar, para me amamentar. E ela falou que ela me amamentou no meio da rua. Depois que o Fernando começou a participar desse movimento musical, aí os amigos dele também vinham pra cá. Então, aqui em casa tinha época assim, que tinha assim, mais de 20 pessoas. Na janela, uma voz grita. Primeira vez que Pituca cantou a travessia foi aqui. Já é hora, todo mundo está lá fora, com o tênis na mão, esperando o din-din-din. Não tinha solidão, não tinha a fuga pra dentro do indivíduo. Porque não havia como fazer isso. Só tinha um banheiro, então as pessoas estavam em permanente interação e cooperação. Se você vai competir com todo mundo, a vida virava um caos, que era tudo pequeno. E em 1962, no dia 13 de maio, dia das mães, nós perdemos a nossa irmã caçula. E no sábado seguinte, eu ganhei da vizinha aqui, da rua Timbiras, como no Pará, uma filhote de Fox Terrier. Que eu pus o nome de Diana. Corpo pintado de branco e marrom, e uma tristeza no olhar, como se conhecesse dor milenar. Já não te encontro à espera ao pé da porta. Uma pessoa de Belo Horizonte que passasse aqui pela Avenida do Contorno, pode colocar na folhinha dele, que tem uma casa ali que... Ô, povo festeiro! Meus pais, nos últimos dias de vida dele, ele gostava de encontrar com a gente e conversar. E essas conversas sempre giraram em torno do amor. E ele chegou a dizer o seguinte: nós estamos condenados ao amor. E eu acho que essa casa, ela está condenada ao amor. Poesia, espaço de brincar. Quem não quer ficar sozinho, quem conjuga o verbo amar. Poesia, espaço de criar. Meu coração vencerá. De
vencerá. Tá emocionado, Márcio? Tô emocionado aqui também, né? Que coisa linda, né? Cara. Esse é o documentário que está saindo sobre a casa. Essa casa foi demolida em janeiro. Robertinho Brandt, aliás, eu quero dizer para todo mundo aqui, primeiríssima mão, né? Esse teaser aqui do documentário que vai sair. Muita emoção, né, Márcio? Muita emoção. Essa família é minha família. Eu conheço todos os irmãos, alguns até desde muito pequenininhos mesmo. Os caçulinhos, Divina para baixo, assim, eu conheço desde que eram menininhos mesmo. Super amigo de Roberto. Sou muito amigo deles todos, entende? E vendo todos aí falarem, etc., deu uma grande saudade. Essa casa que a gente foi lá e pôs a placa do Museu do Pesquim lá dentro, porque era uma forma de homenagear aquela linda família que nos recebeu tão bem. Eu também frequentava muito essa casa, aquela mesa da Copa ali, já sentei muito ali para tomar café com pão, com os irmãos, entende? Então, deu assim, tipo um nó na garganta. Um nó na garganta, porque, Márcio, a gente está precisando tanto disso, né, no Brasil e nas nossas vidas, né? Essa coisa do afeto, da gente estar junto das pessoas, de construir uma coisa bonita, bacana. O clube é tão inspirador por tudo isso. A história de vocês, a história do clube é uma das coisas mais lindas do mundo, né? Porque não é só a música, né? É a relação afetiva entre vocês, né, Márcio? É isso, né, cara? Já a música... O Vituca sempre falou isso, nós todos concordávamos, debatia com o tipo assim. Eu falei assim, olha, a gente... O seguinte, primeiro a amizade, depois a música. Quer dizer, tinha uma hierarquia, entende? A música não vinha em primeiro lugar. A música ela tinha que satisfazer alguns pré-requisitos que eram impostos pela amizade, entende? Tipo assim, ah, eu gosto de você, então vou fazer uma música com você. E o Wagner, uma vez, resumiu isso muito bem. Falou, as nossas músicas eram boas, porque nós não fazíamos as músicas para os outros, a gente fazia as músicas para nós mesmos. E nós éramos os ouvintes mais exigentes que podia ter. Isso foi um resumo que o Wagner fez uma vez, totalmente com ele. A gente fazia música para os outros, nós fazíamos para nós mesmos. Aí a gente tinha que gostar, né? Então, para a gente gostar, tinha que ser, pelo menos, passar no mínimo padrão de qualidade, né? Não ia assinando qualquer coisa. Não, isso... Ô, Márcio, vamos ouvir mais uma aqui, que eu separei, que eu preparei para a gente ouvir. Deixa eu colocar aqui para todo mundo. Vamos lá, vamos ouvir para Lennon e McCartney. Música na parada, né? Que aí você não produz pela sua casa. Não precisam da solidão. Todo dia é dia de viver. Porque você não verá meu lado ocidental. Não precisa medo, não. Não precisa da timidez. Todo dia é dia de viver. Eu sou da América do Sul. Eu sei, vocês não vão saber. Mas agora sou cowboy. Sou do ouro, eu sou vocês. Sou o mundo, sou Minas Gerais. Porque você não verá medo, não. Não precisa da timidez. Todo dia é dia de viver. Eu sou da América do Sul. Eu sei, vocês não vão saber. Mas agora sou cowboy. Sou do ouro, eu sou vocês. Sou Minas Gerais. Forte emoção ver aqui para Lennon e McCartney, Márcio Borges, que é a sua parceria com o Brandt, né? Acho que é uma,
É uma das primeiras com Brant, essa canção. Você está me escutando, Márcio? Ficou picotado agora. Você falou. Ficou picotado. Espera aí, eu repito. Paralelo é Macaco. Está me ouvindo bem agora? Márcio? Mais ou menos. Falhou um pouquinho, né? Deixa eu tirar aqui esse tema aqui, mas eu tô dizendo o seguinte: para Lennon e McCartney é uma composição sua com o Fernando Brant e quem que musicou mesmo? O Lobos. Meu irmão Lô. Como é que foi essa letra a quatro mãos? Foi o seguinte. Tinha rolado um festival estudantil de música lá em Belo Horizonte e foi o último dia do festival que a distribuição dos prêmios, etc., o dia da finalíssima. O Tavinho Moura ganhou um prêmio, meu irmão Marilton também ganhou outro prêmio, não sei o quê. E aí fomos lá para casa para comemorar, né? Para a casa da Rua de Vinópolis. E aí juntou aquela molecada toda lá, né? Festival Estudantil da Canção. Só tinha jovem, né? Idade máxima 20 anos. E juntamos todo mundo em casa. E aí a Leise, que era a namorada do Fernando na época, foi cozinha com minha mãe para preparar uma macarronada. Que para aquela cidade de Boca, o negócio é fazer macarrão, né, bolonhesa, que rende para caramba. Lá foi a mamãe e a Leise, esposa, namorada do Fernando, depois esposa, lá foram para a cozinha fazer. E aquela casa, aquela muvuca, aquele entra e sai de gente, né? Todos os cômodos cheios. Tinha uns 30 jovens lá dentro de casa. E na sala estava o Lô tocando piano. Aquele monte de gente passando, ninguém prestava a mínima atenção. E ele lá no piano, tocando o piano dele no meio daquela zona, né? No meio daquela bagunça. Aí eu e Fernando fomos que nos dignamos a parar perto do piano para ver o que o Lô estava fazendo. Aí o Lô falou assim: ah, que bom que vocês pararam para me escutar, escuta isso aqui. Tocou essa melodia e falou assim: aproveitar que tem dois letristas em casa, por que vocês não fazem essa letra aqui para mim? O Fernando, animadíssimo, na mesma hora, falou: eu topo. Eu falei: não, gente, está na hora da macarronada, não sei o quê. O Fernando falou assim: não, a gente faz isso antes da macarronada ficar pronta. Eu falei: então tá bom. Então fomos, aí pegamos a melodia, decoramos a melodia. Cada um decorou, fomos para dentro do quarto da minha mãe e do meu pai, que era o único lugar que era mais ou menos o santuário, que a bagunça não tinha chegado ainda. Nós nos trancafiamos dentro do quarto do meu pai e da minha mãe e escrevemos. Aí fomos escrevendo e cotejando um com o outro. O Fernando escrevia uma parte, eu escrevia a outra, até que o Fernando chegou nesse verso genial: eu sou da América do Sul, eu sei, vocês não vão fazer, sou do Ouro, sou Minas Gerais. Quando ele escreveu isso, eu falei: pronto, acabou, não precisamos escrever mais nada. Aí chamamos o Lô, a música está pronta, não sei o quê, mostramos a música para o Lô, rapidamente fomos para comer a macarronada, e aí todo mundo, cada um com seu prato de macarrão na mão, chamamos a galera inteira para ouvir a música que a gente acabou de fazer em 15 minutos. Aí foi o sucesso instantâneo lá dentro de casa, né? Aí todos os jovens, né, aquele monte de cantor, de músico, de violonista, todo mundo: eu sou da América do Sul. Então ele começou a fazer o sucesso lá dentro de casa. A gente acabou de fazer a música e fez sucesso. Já estourou. E também a gente lembra que essa canção estourou no Brasil inteiro, porque a Elis gravou também na sequência, né? É, gravou. O Bituca me falou que ela não estourou só no Brasil, não. O Bituca me falou que foi fazer um show. Ele falou que não foi Estocolmo, não foi Copenhague, não. Foi numa cidade do interior da Dinamarca. Ele falou: olha, não foi capital, foi uma cidade do interior. Lindo, com 2.000 pessoas assistindo Bituca no interior de... Estão me ouvindo? Tô te ouvindo. Aí, 2.000 pessoas, 2.000 dinamarqueses, né, aqueles vikings lá, todo mundo ouvindo o Bituca no interior da Dinamarca. Aí chegou nessa hora do Bituca: eu sou da América. 2.000 dinamarqueses. 2.000 vikings cantando. O Bituca que me contou que onde quer que ele toque isso, na hora desse refrão, todo mundo é da América do Sul. Não importa onde ele toque.
Bacana isso, né? E a gente precisa tanto dessa... Um refrão que rodou dessa... o planeta. Rodou o planeta todo. Rodou o planeta. Rodou o planeta. É tão emocionante. Quando você estava dizendo a história da macarronada, eu ia ficando arrepiado aqui, o verso que ia brotando, né? Ô Márcio, alguma vez... Eu me lembro do Aldir Oi. Blanc descrevendo. Você me escuta bem? Ó. Tá? Agora tá oscilando um pouquinho, mas vamos que vamos. Está cortando um pouquinho, vamos né? Vamos lá. Mas vamos lá, vamos com tudo aqui. Tá, se você não entender alguma coisa, você me fala. O Aldir Blanc dizendo que a letra de aquele bolero que ele fez com o João Bosco, como é que é o nome? Dois para lá, dois para cá, ela veio de repente para ele quando ele estava voltando de táxi, bêbado, para casa no Rio de Janeiro. E aí ele estava com medo de não chegar em casa a tempo e esquecer da música. Porque ele falou que ela veio toda para ele. Aí ele deu tempo, ele chegou, escreveu e tal, e estava lá. Já aconteceu com você de vir uma música assim, toda, de uma vez para você? Já aconteceu, sim. Tem que lembrar que algumas vezes já aconteceu isso. Mas, na verdade, é o seguinte. Toda música... Ela, eu sou da escola do Bituca. O Bituca dizia o seguinte: a música ela não está pronta nem depois de gravada, que você pode ter uma gravação melhor e inventar uma coisa nova para ela. Eu concordo totalmente. Que a música, ela... Então é o seguinte, nenhuma música minha, eu pensando bem, ficou pronta assim, sem que eu fosse lá e desse uma mexida nela depois. Nem que tenha. Alguns papéis que eu pego meus assim, preta sonho, que eu vejo lá rabiscado coisa que estava escrita embaixo e depois escrita por cima exatamente a coisa que estava rabiscada embaixo. Que eu rabiscava, eu falei, não, essa ideia está muito ruim, rabiscava, depois pensava bem. Falei, não, essa ideia está boa assim, eu tornava a escrever aquela mesma palavra que tinha rabiscado. Então, eu acho que de cara nunca saiu muito, não, mesmo porque eu costumo dizer o seguinte: as minhas histórias são 100% de transpiração e inspiração só de ar mesmo, cara. Sabe, eu não me considero um cara inspirado, não. Eu só componho debaixo de encomenda, debaixo de pressão, debaixo de... Opa, não vai me entregar essa letra aí, não, você tá entendendo? Ô Márcio, vamos para mais umas fotos aqui agora? Raramente não sai de cara, não. Só sai com muita transpiração. Perfeitamente. Refazendo a frase do Picasso aqui, né? 100% de transpiração, não é 99%. Olha só essa foto agora. É 100% de transpiração. Fortes emoções aqui. Não, é 100% de transpiração. A minha inspiração surge depois que eu fiz, entendeu? Eu falei, olha, isso estava inspirado. Ô, Márcio, você publicou essa foto no seu Facebook recentemente. Está aqui. Seu Salomão, dona Maricota. Uhum. Tá conseguindo ver aí? Ah, claro, perfeitamente. Só para lembrar um pouquinho aqui da sua... Enfim, de toda essa ancestralidade, essa felicidade, né, da família Borges. Quer falar um pouquinho para a gente? Olha, falar francamente... Essas duas pessoas aí são tudo que eu já tive de melhor nessa existência. Então, eu prefiro não falar. Prefiro não falar, não. Está aqui registrado, linda imagem. Eu já escrevi livro, já sei, já. Sabe, eu não vou falar. Isso. É ler o livro, né, o Márcio? Aqui, essa foto essa é tão bonita. Essa aqui, fala para gente. Essa foto era a foto do Manuel Aldaz, né, no caso, dirigido pelo Tony Horta, ele é que estava ao volante. Era o Jeep do Fernando. Você está aqui atrás, né? Não, eu não estou aí, não, eu não sou louco. Você não está aqui? Não, de jeito nenhum. Imagina se eu ia entrar num Jeep cheio de gente desse, sem capota, os caras correndo na estrada de terra. Eu não sou doido, não. Aí tem louco, tem Ronaldo Bastos, tem Tony Horta, tem as irmãs do Toninho, tem a Júnia Horta, que era prima dele, tem o seu Prudêncio, que era o pai dele,
tem Lúcio Borrachinha, tem um monte de gente, tudo meus amigos, mas eu mesmo não usei entrar dentro, não, de jeito nenhum. Olha só, ô Márcio, agora eu vou colocar essa foto aqui, e depois da canção Para Lennon e McCartney, porque é você e o Milton na despedida do Fernando Brandt, se não me engano, né? Na despedida dele. Essa foto é, enfim, você tem uma publicação que é muito bonita sobre isso, né? Essa foto... É. Essa foto foi tirada pelo Antônio Grassi, que é o diretor do Inhotim, onde rolou essa foto, né? Onde rolou essa homenagem ao Fernando Brandt. Essa foto foi tirada pelo Antônio Grassi, sem que eu e Bituca percebêssemos. Depois da solenidade é que ele me mostrou essa foto. Antônio Grassi é um grande ator, né? Foi ator da Globo durante muitos anos, super envolvido na cultura. Atualmente é diretor de Inhotim. Meu amigo particular, graças a Deus. Que maravilha. E vamos para mais uma mensagem aqui para o Márcio Borges. Deixa eu trazer aqui uma mensagem muito especial, hein, Márcio? Prepare-se, vamos lá. Marcinho, querido. Equipe de Portugal, deste lugar lindo, lindo, lindo. Estou aqui na Serra da Estrela, que em tudo se parece com Minas. As montanhas de Minas são os dois lugares mais parecidos entre Portugal e Brasil, é a Serra da Estrela e Minas Gerais. Daqui te mando um beijo enorme e muito obrigada por toda a tua poesia. Os sonhos não envelhecem nunca. Beijo. Eugênia Melio Castro, deixando aqui. Geninha. Querida irmãzinha portuguesa. A primeira vez que eu estive em Portugal, estava ela lá para me cicerronear, me mostrar os lugares. Tenho um grande amor por ela, um grande carinho, né? Ela é muito ligada na música mineira, muito amiga do Bituca, né? Ô, Geninha, tenho um grande orgulho de ser seu amigo. Um beijo grande para você. Muito obrigado pela sua mensagem. Márcio, a gente está tá emocionante isso aqui. Eu queria dizer o seguinte, né? A gente vai para mais uma sequência aqui, vai ter mais uma música e tudo mais, mas eu tenho um sentimento, o Robertinho Brandt me diz o seguinte, quem gosta do Clube da Esquina em São Paulo, que é o meu caso, no estado de São Paulo, é fanático. E aqui a gente tem realmente uma legião de gente que ama o Clube da Esquina, que ama os mineiros, que ama Minas, que ama Milton, que ama Lô, que ama a família Borges, que ama você. E toda vez que eu escuto, e eu escuto assim, são discos de cabeceira, né? Clube da Esquina é cabeceira, primeiro lugar da lista, tá junto lá com o Miles Davis, tá junto com o Caetano também, mas tá ali sempre, o Clube da Esquina 1, assim, não sai do meu tocador, e é sempre emocionante, a gente sempre chora. Eu queria, assim, agradecer você, sabe? E toda a sua família, e todo esse sentimento que vocês produziram e continuam produzindo para o Brasil e para o mundo, essa coisa tão linda que é cantar música e, como você disse, as suas letras, falando do amor bonito, né? Do amor que é coletivo, é para as pessoas se curtirem. Né? Então, é muito forte isso, viu? Assim, é muita emoção sempre. Estar conversando contigo hoje, para mim, é um dos momentos mais importantes da minha vida. Eu queria dizer isso para você. Eu tenho uma grande satisfação quando eu olho assim, né, minha própria vida, vendo assim, eu já aqui, né, cabelo branco, 75 anos, e quando eu olho para trás, eu tenho assim, uma grande alegria de ver que pelo nosso esforço, como eu falei, pelos nossos 100% de transpiração, do Bituca, no caso, 100% de inspiração, mas misturando a minha transpiração com a genialidade dele, a genialidade dos meus parceiros, eu acho que a gente conseguiu aquilo que eu nunca esperava de fazer, de ter escrito tantas canções que se inscreveram e foram guardadas assim no coração, no acervo afetivo do povo brasileiro. Isso, para mim, é a maior honra que eu tenho na vida, que não foram uma, duas ou três, não, foram várias canções que eu fiz junto com esses meus parceiros geniais, que ficaram inscritas,
mais do que inscritas na história da música, que isso tudo bem, a história é a história, mas elas ficaram inscritas num acervo afetivo. Elas, o povo brasileiro criou uma relação de afeto com essas músicas, de carinho por elas. Por isso que, tipo, 50 anos depois que eu as compus, nós estamos aqui falando delas, né? Isso é uma grande glória para mim. Muito bacana. É, eu vou passar mais uma música aqui para a gente curtir, que é uma das minhas preferidas do clube. Essa aqui eu vou deixar rolar na íntegra aqui, que é o Equatorial, meu querido Márcio, colocando aqui para a gente ouvir. Vamos lá. Vou te buscar. Maravilha, Márcio, querido. Que emoção aqui. Equatorial, que é a parceria sua com o Beto, né? Márcio, oi? Essa Equatorial, ela concorreu no tal Festival Estudantil da Canção, cujo final foi lá em casa, na macarronada, etc, etc. E que redundou no Paralelo e McCartney. Redundou no Paralelo e McCartney. Começa no Equatorial e termina no Lennon McCartney. Márcio, deixa eu te agradecer imensamente. Essa Equatorial é pelo Lu e pelo Beto. Né? A música foi feita pelos dois. E eu fiz a letra. Você fez a letra Lu, Beto... É.
E Márcio. Eu fiz a... E você sabe que tem um verso nessa canção que eu sou músico também, eu canto vocês desde pequenininho também, viu? Eu quero dizer, um dia eu vou aí onde você está para a gente fazer um sarauzinho, tá bom? É, e tem um verso no Equatorial que é essa noite nasceu meu pai. Eu fico pensando e tentando interpretar, que é o grande barato das canções, não tem uma resposta para isso, mas fala desse verso para a gente. O que é esse verso? Essa noite nasceu meu pai. Olha, eu não quero tirar o encanto da coisa, não, porque o mistério é bom, né? Porque, na verdade, é o seguinte, entende? Essa música eu estava falando da noite do dia 12 de fevereiro, que foi a noite que nasceu meu pai, entende? Literalmente, tá, noite de 12 de fevereiro ele nasceu. Eu lembrei daquela noite, nessa noite nasceu meu pai. Quer dizer, não é que ele nasceu depois de mim, não, ele nasceu antes, obviamente. A data do nascimento dele. Basicamente citava uma data, entende? Já só isso. Está revelado o mistério aqui. Márcio Borges, eu quero te agradecer, eu quero te dar os parabéns, eu dizer para você que essa live, essa conversa contigo, é um presente para o público que acompanha aqui o coletivo, o nosso coletivo, o nosso dia a dia, o nosso trabalho, e está todo mundo emocionado aqui no bate-papo. Eu quero dizer para todo mundo, enfim, leiam um livro do Márcio, Os Sonhos Não Envelhecem, ouçam o Clube da Esquina, vivam, vamos reverter esse processo que o Brasil entrou, a gente está conseguindo fazer isso. Eu quero agradecer profundamente, Márcio, te dar parabéns, enfim, pela beleza de ser humano que você é, o pai que você é, enfim, essa figura maravilhosa, o amigo. E a gente sente isso, né? Quando a gente conversa com você, com a Cláudia, com todo mundo, o pessoal do clube, e te agradecer profundamente. Você é uma pessoa querida. Aliás, é incrível como você é querido por todos também, né? Todo mundo te adora no clube e fora do clube, Márcio. Saudade de todo mundo. É porque eles não me conhecem de perto. Agora, eu passo para você a palavra, para você se despedir aqui da galera e a gente encerrar essa live histórica aqui. Eu quero me despedir. Primeiro de tudo, Cândido, te agradecendo muito pela sua generosidade, pelo seu coração maravilhoso, sabe, pela sua predisposição, que coincide com a minha, que é a predisposição de fazer, plantar e difundir o bem, as boas coisas, os bons frutos. Então, me honra muito de poder estar conversando com um monte de gente que gosta da minha música e que, por tabela, gosta de mim também, né? Porque eu acho que, antes de tudo, eu sou um cara... Eu sou I am a simple man, so I sing a simple tune. Né? Eu sou um homem simples que canta canções simples a respeito de coisas muito, muito complexas. Basicamente é isso, né? Mas vamos em frente, né? Estamos vivos. A minha esperança continua bem acesa. A chama de criar e de fazer, embora às vezes pinta aquele sopro meio desânimo, né? Mas quando eu olho para a natureza aqui à minha volta, quando eu vejo as flores, eu vejo os passarinhos chegando aqui cantando na minha janela, os bichinhos correndo atrás de mim pedindo comida, entende? Minhas filhas queridas me tratando com o maior carinho e desvelo, a Cláudia do meu lado, que é tudo para mim, que é meus filhos, o Zé Roberto, Gabriel, meus netos, né, a minha descendência, que com sorte eu coloquei, que eu meiei nesse planeta. Isso tudo só faz me transformar no cara mais alegre do mundo, mesmo dentro desse horror que a gente vive, dessa pandemia, que a gente poderia estar tratando melhor, mas dentro desse descaso e desse desprezo que a gente não merecia como povo, como pessoas, né? Como pessoas que têm sentimento, que se amam. Nós vamos superar isso, com certeza. E é isso aí, né? Usem máscara, fiquem quietinhos, saiam estritamente para fazer o necessário. E vamos em frente. Eu sou otimista, eu sei que isso aí nós vamos superar isso. E o Brasil vai voltar a sorrir.
Eu rezo para Márcio ele. Borges, beijo para você. Valeu, gente. Obrigado a todos. Um abraço. Até mais. Até mais.